Terminaram hoje os Jogos Escolares Paralímpicos Paraense. Muito além do esporte, a competição promove a inclusão de pessoas com deficiência. Vamos ver. Amanhã foi de muita correria para os atletas participantes dos Jogos Escolares Paralímpicos Paraenses. E não foi só por causa do atletismo, era hora de voltar para casa. Isaac é para-atleta e veio de Marabá para participar dos Jogos. Ele foi o único deficiente visual na categoria B masculino, até 15 anos, nos 1.000 metros. Mais de 500 quilômetros de estrada não são nada para quem se supera a cada dia. É a segunda vez que eu venho aqui, então é muito gratificante para mim. Gostei muito e enquanto eu tiver chance, eu vou continuar vindo, que é meu sonho, então tem que realizar, né? O nosso projeto é muito bom para ele, nós dá a autonomia para ele, que a gente tira a guia da mão dele e fica batendo com a mão na frente e fala: "Vem, Isaac, reto." Aí ele vai. Então isso melhorou muito para ele em casa. Isaac é um dos 234 para-atletas de 19 municípios que estão aqui em Belém para o encerramento dos Jogos Estudantis Paralímpicos Paraenses. E como você pode observar, a animação está grande aqui nas arquibancadas do Ceaba. A sensação realmente é dada pela emoção de cada um que recebeu sua medalha, de cada um que conseguiu sua vaga, que veio aqui disputar, né? Foi excelente. A vitória vem nas pistas, nas quadras, nas piscinas, mas principalmente na vida, com o esporte sendo um meio de integração e desenvolvimento social de todos os para-atletas.